Oi, gente! Tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma slime. Então eu vou mostrar os ingredientes que eu vou usar. Aqui tem a cola, espuma de barbear, água brincada e corante. Então, gente, vamos começar! Assim tá bom? Pode pôr mais. Mas tá. Até o pote ficar inteiro, né? Deixa só no meio. Pronto. Eu acho que tá bom, né? Tá. Fechar. Agora a espuma de barbear. Agita, agita, agita. Tem que agitar. Pronto. Deu um pouquinho. Tem que ser pouquinho. Deu. Tem Tem que. Ei, não sabe. Deixa assim. Tem que ser. Ai, tudo petinho. Misturar? Uhum. Quer pôr o corante? Eu acho que já pode. Não pode? Não, então mistura então. Tá parecendo um cocôzinho branco. Será que vai dar certo dessa vez? Espero que sim, né? Misturar bastante. Põe o corante, ele já fica rosinho. Eu espero que a colher não afunde. Pronto. Coloquei bastante. Que cor será? Depois eu fecho porque eu não quis ser, porque eu acho que a colher vai afundar. Que lindo! Que lindo rosa! Eu acho que eu vou precisar mais corante. Mas é muito Tá claro. ficando lindo esse rosa. Ai, eu vou pegar mais corante. Ficou lindo. Eu já vai colocando a água brincada. Eu vou colocar mais. Mais corante? Quero mais slime super fashion. Com uma cor bem forte. Linda assim, sabe? Cor linda. Sou pink, então vou precisar de bastante corante. Olha, eu vou deixar assim mesmo. Não é rosa tão pink assim, né? Mas vai deixar assim mesmo. Ó. Uau! Eu acho que vai dar certo dessa vez, hein, Ana? Minha colher da chuva de espuma. Vai colocando de pouquinho. Não afunda, não. Ai, eita, caiu o negócio. Tira, deixa do ladinho ali. Pode deixar do ladinho. Isso aqui. Pode. Pronto. Coloquei. Mas não dá pra ver. Deixa, deixa. Eu vou usar. Olha aqui. Pode pôr mais? Eu não acho que é pouco. Quer grudar no pote. Ok, bastante agora. Tá muito certo, não. Sem mexer? Deixa ver, é bom certo. Não pode parar. Enche bastante. Tá certo, não? É, aqui, dá. Colocar um pouco seca. Olha um pouquinho. Vai mexendo, não vai. Ih, depois mais. Olha, tá muito bem. Hoje vai saber. Não sai a água, acabou. Sai no cantinho, não. Tem isso, sai. Vai bastante, gente. Ai, Tá tá quase. mais. Deu. Tem bastante, né? Nossa, mas é muito Ah, não pode. Deixa eu mexer. Mas calma, deixa eu colocar corante. Você vai saber, porque senão fica muito seco. Vai ser bastante. Parece. Não, não. Não,
Mexer bastante. Tirar corante. Imagina. Olha. Tá pegando. Gente. Vou pegar mais. Vou dar um justo. Eu vou bastante. Gente, ficou lindo na mistura. Dá pra ver, os likes aí. Gente, quando vai acabar, a gente mostra o resultado, né? Gente, olha, vai, olha. Espero que ela não quede, né? Vou começar. A gente colocou quase 20 tempo, eu vou até colocar tudo assim. Vou colocar mais coisa melhor. Gente, vocês vão ficar super lindo. Não, esse é uma pinta lindo. Eu vou ficar vermelho, bola. Olha. Não vai lindo, não vai cabeça, gente, sou muito engraçado com ela. Ah, posso usar de pergunta só? Ah, olha essa parte. Eita, meu Deus. Gente, olha essa cabelo. Olha isso. Você não sabe? Você não sabe? Nossa, tá parecendo chiclete, cor de chiclete. Cor de chiclete. Desgruda do pote e você coloca aqui. Gente, ficou linda. Tira tudo do pote. Olha que legal. Gostou? Amei. Deu certo dessa vez? Deu. Uau! Vai mexendo pra ela desgrudar, que ainda tá grudando. Uhum. Pega o que tá aqui, ó. Gente, Quer que eu tiro daqui? ficou muito bom. Hoje deu certo. Deu certo. Porque, gente, antes a gente tentava fazer slime e não dava certo, né, mamãe? Não dava. Sabe por quê? Vai cair aqui, vai cair. Põe aqui em cima, olha, pra não cair na sua roupa. Sabe por que não tava dando certo o Por slime, que gente? será? Porque não tinha espuma de barbear. Será que foi a espuma? Não tinha É o espuma de barbear. segredinho? Não sei. Ó, a gente já tá quase escrevendo agora. Faz o clique lá, o teste do clique. Teste do clique. Tá morrendo só um pouquinho, não tô Ah, mas tá legal. tanto assim, né? Ai, que Vamos tentar fazer uma demais. bolha? Será que vai dar pra fazer bolha? Ai, Ana, que demais que ficou esse slime. Deu certo. Bate aqui. Yes! Gente, não é que minha mão tá gelada, porque a cola já é gelada. A gente já tá quase desgrudando da mão. Desgrudou, né? Ah, já tá bem legal, né? Mamãe, deu Ai, certo. que legal. Tá bastante assim, né? Assim. Mostra pro pessoal! Mostra pro pessoal! Deu certo. Dá pra ver ali, ó. Ó. Olha a bolha! Yes! Não estoura! Que legal! Estourou. Vou tentar fazer outra. Ai, cadê mais minha manga aqui? Ai, minha cabeça tá sendo cortada. Que pena.
Aí tá, mas o vídeo ficou muito legal. Vou arrumar um pote pra colocar, fazer outra bolha. Olha. Ficou... ficou pequenininho. Não, não deu não. Agora vai dar. Vai. Gente, olha isso! Que demais! Olha o estado. É. Essa aqui ficou a cor de do cor do corante, né? Ficou muito legal. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, um beijão para sua família, para vocês também. Tchau!